Aí galera, olha que bonitona que eu achei aí subindo a Serra do Azeite, hein? Pensa numa centeza invocada, hein? Vermelhona, tá desfilando aí, hein? Pessoal, até a galera gosta aí. A 113 muito bonita. Eu gravei em câmera lenta aí, ó. Daí o áudio eu coloquei por cima, depois fiz uma ediçãozinha de vídeo aí. O meu amigo lá, o Adelmo, tá perguntando, mas será que a Scania não vê que tanta gente cultua essas 112, essas 113? Daí eu falei pra ele assim, se você comprasse um sapato que durasse a vida inteira, você acha que seria interessante pro fabricante? É claro que não, né? Então tá aí explicado aí, galera, por que que o que é bom o pessoal para de fabricar. Não dá lucro, né? Não tem as pedras, não dá manutenção, quando dá é pouco. E é bonita e dura muito tempo, né? Fica aí então aí, galera, o registro pra vocês aí, ó. São 17h40 da tarde, Serra do Azeite. Hoje dia 12 de dezembro, sexta-feira, sentido sul, subindo a serra aí. Uma 113 bonitona, eu nem reparei 113, né? Nem olhei, pra mim parecia ser uma 113. Tá chovendo aqui, daí ficou meio pingo ali no para-brisa aí. Eu peguei o telefone na mão pra dar um ângulo melhor, mas acho que ficou legal, né? Só pra dar uma aparênciazinha. Apesar que tá chovendo, ainda tá meio sujona, mas ficou o registro aí.